saímos. Ok, amiguinhos, saímos. Vamos para lá. O meu celular ficou louco. Ai, que barulho. Meu celular já ficou louco. Olha, só essa zona, não sei como se chama. Eu acho já é aqui Vila Nova. Eu chamo aqui Vila Nova. Eu, na verdade, não sei. Olha só. Eu cheguei aqui para ver uma amiga minha e quero dar uma voltinha para vocês. Para mostrar a zona aqui bem. Tem ônibus passa em qualquer zona de Mindelo. Ônibus passa. Qualquer zona de Mindelo. Eu saí. Vou dar uma voltinha antes. Vou ver uma amiga minha, mas queria ir. Daquela outra vez queria ir para lá, desse lado, gravar. Olha só. Que mais espaço aberto. Aquelas rochas nuas, com aquelas tudo. Ainda tenho tempo para dar uma. Eu tentando fazer mais coisas no mesmo tempo. Por exemplo, se faço bloco, faço bloco, sim. E se visitar alguém no mesmo dia, tentando ir em dois lugares no mesmo tempo. Tipo, não, combinar, fazer aquela coisa. Olha se tanto lixo aqui tem. Pessoas deixam lixo. É tristeza. E olha esse vento, gente. Mindelo não é só mais. Pelo menos melhor assim do que na Ucrânia, que aconteceu hoje. É melhor assim. Amiguinhos, eu não gosto muito de andar de pé. Só queria passar desse aqui porque vou pegar outro caminho e mostrar mais lugares para vocês. Vento enorme. E dá-me joinha para eu não estar tristinha tentando afirmar. Todos os lugares para vocês, todas as zonas de San Vicente, Mindelo e fora de Mindelo também. E Monte Claro aparece daqui. Olha só, aparece desse lado, senhor Monte Claro, mas de outro jeito. Olha, também é lindo. Qualquer zona de Mindelo é boa. Porque tem transporte, que é bem importante, transporte. Tem transporte, tem vistas lindas. E que aqui é lá? Um lugarzinho autêntico. É assim. Desculpa a qualidade do meu celular. Já não funciona bem. Poeira. Uma tempestade de poeira. Muita poeira.